Que a luz ilumina todos nós, que ela penetre em todas as criaturas, com o um dom de alegria, de luz, símbolo e poder de Deus, que está acima de todas as coisas e que nos dá a vida a todos nós. E que toda a honra e glória é de nosso Deus.